Fala, galerinha do YouTube, meu nome é Manoel e eu tô fazendo mais um vídeo no canal com a minha Buddy Slime. E a primeira coisa que eu vou falar, várias gente me perguntaram por que, como que faz o clipe. Então, eu vou mostrar várias coisas que vocês me perguntaram lá no meu Instagram. E deixa eu tentar colocar a câmera aqui, né? Porque ela não tá parando. Ai, meu Deus do céu. Viu, gente? Não tá parando a câmera. Ah, não tá parando a câmera. Então, se ficar ruim... não liguem, tá, gente? E daí eu faço outro vídeo igual. Mas tudo bem. O clipe, ele não é assim, com o dedo pra cá. Ele é assim, ó. E vocês vão ter que falar qual que é o nome. Vão ter que pesquisar na internet essas coisas, se vocês não sabem. E esse daqui, voltem nos cards, como é que é. Eu vou mostrar bem de câmera lenta como é que faz. Ó, você puxa, sabe essa parte aqui, na hora que eu tô balançando meu dedo? Você vira, ela coloca aqui e gira. Aqui. Daí você pode fazer mais de duas, assim. Você pode fazer mais de duas, entendeu? Mentira, gente. E tem a bolha, né? Ai, gente, cheio de pelo, minha slime. Qual que é esse? Volte aqui nos cards. Pá! Isso é bem divertida, né? E agora eu vou fazer a bolha. Porta-retrato. Mentira, eu peguei vocês de novo. E agora eu vou fazer a bolha. Só que daí eu vou colocar meu celular, minha câmera aqui. Ai, gente, desculpa. Vou mirar bem aqui. Vou fazer a bolha agora. Ah! Gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Bote aí nos cards. Votem aí nos cards o que fica bom. E ó, tem pincel. Tem pincel, essas coisas aqui, sabe? Ó, olha, tem pincel aqui em cima, assim. Essas coisas. Tem caladaria, esses negócios aqui, os adesivos, tem várias coisas de capinha, sabe? Tem uns do Homem-Aranha, cadê? Deixa eu tentar achar, nossa, nem tô vendo. Aqui. Ai, gente. Hoje a banda do vai tocar lá na praça. Não vai? E ó. Gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E tchau!